Item 12. Processo 48.500.39.40.2008.10. Recurso administrativo interposto pela Rincão Energia S.A. em face do despacho 1902 de 2013 da SGH, que não aprovou o projeto básico da PCH Rincão. Diretor-relator, doutor André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. O registro ativo para elaboração do projeto básico da PCH Rincão, com potência estimada de 10 megawatts, situada no Rio Ijuizinho, encontra-se consignado à Rincão Energia por meio do despacho 2686 de 2008, emitido pela SGH. E pela nota técnica 617 de 2013, junho, a SGH avaliou o projeto básico da PCH Rincão e concluiu que faltava ao projeto básico os elementos técnicos que permitissem sua aprovação. O despacho 892 de outubro de 2001, que aprovou a divisão de quedas do rio Ijuizinho, também identificou os aproveitamentos PCH Ijuizinho 2, que está inventariado, a montante da PCH Rincão, ou seja, atrás da PCH Rincão, né, seguindo o curso d'água, e a PCH Rio Ijuizinho, que já está construída, que ficaria à frente do aproveitamento aqui que estamos analisando. A nota técnica 617 de 2013 da SGH assinalou que há indícios de que poderão existir interferências entre os níveis operacionais dos aproveitamentos, motivo pelo qual se faz necessário verificar o transporte de coordenadas da PCH Rincão. A área técnica ponderou que não foi possível realizar a verificação do transporte de coordenadas, uma vez que a projetista não apresentou os arquivos RINEX, com as respectivas alturas das antenas, das ocupações, e que o relatório dos estudos não apresentou a descrição detalhada da obtenção dos níveis de jusante e de montante, acompanhada da respectiva documentação técnica cartográfica. E salientou, por fim, que a licença ambiental prévia, de número 1475/2010, encontrava-se vencida, sendo necessário que a interessada providenciasse sua prorrogação ainda a obtenção de nova licença. Até a licença prévia, ele apresenta as condições para a licença de instalação, né? Então, até não sei se o órgão ambiental emite nova licença prévia. Licença de instalação, talvez sim. Mas a licença prévia, uma vez estabelecidas as condições, não sei se haveria nova análise. Prévia também. Em 18 de junho de 2013, a SGH emitiu o despacho 1902, no qual decidiu informar que o projeto básico da PCH Rincão, com potência a instalar de 10 megas, situada no rio Ijuizinho, integrante da bacia 75, bacia do rio Uruguai, abrangendo o município Entre e Juiz, não possui todos os elementos técnicos que permitam sua aprovação e facultar à empresa interessada a reapresentação do projeto básico da PCH Rincão até 16 de junho de 2014. E, inconformada com essa decisão, em 1º de julho de 2013, a empresa que fez o projeto, que foi a Rincão, interpôs recurso administrativo e requer a reconsideração da decisão do despacho 1902 e o retorno da PCH Rincão à lista de projetos prioritários da ANEEL, conforme critérios para priorização de análise de projetos disponibilizados no site da agência. Quanto às eventuais interferências a jusante da PCH Rincão com a PCH Rio e Juizinho, a recorrente argumentou que é possível descartar tal hipótese a partir da análise da foto aérea escala 1 para 15 mil obtida para a PCH Rincão, pela qual se verifica que o fim do reservatório da PCH Rio e Juizinho está a jusante do local previsto para o canal de fuga do projeto básico da PCH Rincão. Sustentou adicionalmente que a divergência de cotas apontadas pela área técnica deve-se à incompatibilidade de sistemas geográficos e ou acurácia dos levantamentos topográficos realizados para estudos de inventário estimados e projetos básicos, que segue a diretriz de cartografia e topografia da ANEEL. Quanto à possibilidade de interferência montante com a HE Juizinho 2,
a recorrente alegou que, atendido integralmente ao estabelecido no estudo de inventário, nesse contexto, afirmou que eventuais perdas de geração ou não atendimento ao inventário são de responsabilidade exclusiva do empreendedor que definiu o NA de jusante da PCH Juizinho 2. Para que a SGH pudesse confirmar as alegações apresentadas, a recorrente encaminhou os arquivos RINEX em anexo ao recurso, de modo a possibilitar a análise do transporte de coordenadas realizado. E sobre o licenciamento ambiental, Ricão reconheceu que houve lapso na validade da LP da PCH no período de dezembro de 2012 a junho de 2013, sobre o qual não teve responsabilidade, mas que essa situação estava superada. Então aqui, Jurosa, indo ao encontro que você falou, foi emitida a nova LP, agora de número 312 de 2013, pela FEPAM com validade de 2 anos. Aqui a FEPAM emitiu, mas tem um órgão estadual que não emite, pelo seguinte, que a LP ele analisa a viabilidade técnica do empreendimento e coloca as condições para que devem ser desenvolvidos, os estudos a serem desenvolvidos. E uma vez desenvolvidos esses estudos, emite-se a LI. Então, considerando que a viabilidade ambiental já foi analisada e os estudos estabelecidos, a princípio não tinha por que emitir nova LP. A LI não, a LI faria sentido. Mas no caso da FEPAM, ela emitiu nova LP. A SEMA Mato Grosso também emite. Também emite. Bom, aí vencido o prazo do recurso, a Secretaria-Geral solicitou os processos e encaminhou para a relatoria da ANEEL, considerando que não houve juízo de reconsideração. E 21 de outubro de 2013, fui sorteado como relator da matéria ao relatório. A sustentação oral será feita pelo Dr. José Saiz de Brito, representante da Rincão Energia S.A. Senhor diretor-geral, Romeu Rufino, senhor diretor-relator, André Peptoni, diretores Jurosa, Reive, procurador Frederico, secretário Frederico, procurador Eduardo Ramalho. Eu estou aqui na condição de consultor e procurador da Rincão, mas está presente também o diretor da empresa, Dr. Walter Guimarães, que está aqui. Bom, então, como já dito, a decisão proferida pelo despacho 1902/2013 tem 2 pontos fundamentais. Primeiro, é informar que o projeto básico da PCH Rincão não possui todos os elementos técnicos que permitam sua aprovação. E o segundo, facultar à empresa interessada a reapresentação do projeto até 16 de junho de 2014, um ano após aquela decisão. Essa decisão decorreu de uma recomendação consubstanciada na nota técnica 617 de 2013, que considerou, para concluir, que faltavam ao projeto básico elementos técnicos que permitissem sua aprovação, os seguintes aspectos fundamentais. Tinha uma suspeita de interferência, já foi até mencionado no relatório, doutor André, interferência entre as cotas de jusante da PCH Rincão e as cotas de montante do aproveitamento de Juizinho, que é um aproveitamento existente. Possibilidade de interferência, não era uma confirmação, mas uma suspeita também, de interferência entre as cotas de montante da PCH Rincão e as cotas de jusante do aproveitamento e Juizinho 2, que estava ainda em fase de projeto básico. O relatório de estudos cartográficos seria, então, sido apresentado de forma sucinta, não permitindo a percepção do esquema de transporte de coordenadas. Não teriam sido apresentados os arquivos Hynix com as respectivas alturas das antenas, das ocupações e, outro ponto é, a licença prévia estava vencida. Tá? Foi mencionado. Bom, tiveram esses aspectos que são, assim, digamos, colocados de forma negativa, mas tiveram vários aspectos positivos que estão no próprio relatório, na nota técnica da SGH. E eu vou, então, mencionar, e não vou só mencionar, eu vou até ler, porque é textualmente pontos importantes que estão sendo ditos no relatório da SGH. No item 28, na nota técnica, referindo-se à cartografia e topografia, ele diz, foi realizada restituição na escala 1 por 10 mil, a partir de cobertura 1 por 15 mil, com curvas de nível de 5 em 5 metros, atendendo às exigências necessárias. Item 31 a 34, referindo-se à hidrologia.
A série de vazões médias mensais para o aproveitamento foi gerada a partir das estações, que ele especifica, não vou repetir, na análise realizada pela, na análise realizada pela SGH, a série histórica foi considerada adequada tanto em sua metodologia quanto nas informações apresentadas. Ainda no que continua a nota técnica. Ainda no que compete aos valores médios de vazões, o projeto apresenta curva de permanência obtida a partir de séries de vazões médias mensais, sendo esta compatível com os dados de vazão apresentados. A caracterização da cheia de projeto do vertedouro baseou-se na distribuição probabilística de Gumbel para os dados de vazões máximas associadas a seus períodos de retorno, tomando como base a estação fluviométrica Colônia Musquê. Esta superintendência, aplicando a metodologia recomendada nas diretrizes de PCH, no posto de referência Colônia Musquê, verificou que a vazão de projeto do vertedor adotada pela projetista, equivalente a 2023,4 metros cúbicos por segundo, está adequada. Nos itens 37 a 39 da nota técnica, referindo-se a estudos energéticos, a nota diz: os estudos energéticos desenvolvidos pela projetista foram simulados com base na metodologia clássica custo-benefício incremental, levando-se em consideração o levantamento de custos de instalação para a potência assinalada. Continua, a simulação da SGH, considerando os parâmetros do projeto, chegaram aos seguintes resultados. Não vou mencionar os resultados, tem uma tabela, e ele conclui, né? Observa-se que o resultado apresentado no relatório com relação à potência a ser instalada, equivalente a 10 MW, mostrou-se aceitável quando comparado com as simulações realizadas pela SGH. Bom, tem um monte de informação boa aqui, né? Tem outras informações também boas no relatório, de natureza geral, muito importantes também. Nos itens 7 e 20 da nota técnica, referindo-se à inexistência de concorrência, eles dizem: o despacho ANEEL 564 de fevereiro de 2011 transferiu para a condição de inativo o registro da MB Projetos Ambientais Limitada para a elaboração do projeto da PCH Rincão. Dessa forma, a SS Participação, que era a titular, passou a ser a única interessada no aproveitamento e habilitou-se ao início das análises. Registre-se que não há, até a presente data, registros, estou lendo ipsis litter, ativos solicitando revisões do trecho de inventário que compreende a usina objeto desta análise. Tampouco recomendações decorrentes do inventário que sejam aplicáveis a este projeto, assinalado na nota técnica de aprovação. No item 24, referindo-se ao uso da água. Em 31 de julho de 2009, foi protocolado na ANEEL o ofício 248/2009, por meio da qual a Secretaria de Meio Ambiente declarou a reserva de disponibilidade hídrica da PCH Rincão válida até 15 de abril de 2014. Nós estamos aqui também correndo atrás, porque tem que renovar, porque faz tanto tempo que esse negócio está em andamento, que essa disponibilidade já está próxima do vencimento, mas nós já estamos providenciando a renovação dela. Então, ele está colocando reservados 99,42 metros cúbicos por segundo, valor este compatível com o projeto em análise. Bom, não está na nota técnica, mas queremos aduzir o seguinte. Nós não temos nenhum conflito fundiário e já adquirimos mais de 51% de toda a terra necessária. Mas tem um problema, tá, que foi uma ocorrência, que foi prejudicial ao projeto e que está constituído no item 9 da nota técnica, referindo-se à interdependência com o aproveitamento de Juizinho 2. Em 23 de novembro de 2012, foi enviado o ofício ANEEL 2412, informando que a continuidade da análise dependia da liberação da diretoria colegiada da ANEEL a respeito de recurso interposto pela Energias Complementares do Brasil ao despacho 4802, que inativou o registro referente a Juizinho. Bom, aqui o problema é o seguinte: a interdependência existente, e que gerou a paralisação do processo e o recurso, movido pela ECB, e teve um processo também, foi relatado pelo doutor Pepitone, né? Só que ele envolvia dois projetos para o mesmo aproveitamento. Um deles dessa ECB e outro da CCE, CEE-GT. Ambas pediram o estudo para PCH e Juizinho 2. Em seu relatório sobre o processo, o diretor Pepitone pode fazer uma introdução sobre o despacho 892, que aprovou o inventário de uma série de rios que compõem aquela bacia, né?
ele esclarece literalmente também. Ele está falando, a partir dessa definição de quedas, as empresas Avir Geração e Energia Limitada solicitaram o registro, ICE, GT, solicitaram o registro para elaboração do projeto básico de Juizinho, que foram aditivados, efetivados como ativos por meio dos despachos tais e tais, de fevereiro de 2008. O registro da Avir foi posteriormente transferido para a ECB, que foi a autora. E ele continua. Ambas as empresas apresentaram os projetos básicos que foram objeto de aceite por meio dos despachos tais e tais. E diante da emissão desses aceites, o caso foi enquadrado como um processo típico de disputa entre dois interessados para o mesmo aproveitamento, sendo então possível ser dirimido pela resolução 395. Quando foi julgado o projeto, a SGH enviou um ofício informando que após a deliberação da diretoria, o nosso projeto seria retomado, a análise do nosso projeto seria retomada. Mas nesse mesmo momento, ela informou que a licença ia vencer em seguida, um mês depois, e que, sem essa licença, teria que ser novamente paralisado o projeto. Bom, algumas ponderações nossas. A querela que motivou a suspensão da análise do projeto era entre a SCB e CE, e não a Rincão. E ainda que houvesse o envolvimento de Rincão, nós precisamos considerar alguns aspectos. O projeto básico foi apresentado em julho de 2009. A licença prévia foi protocolada em janeiro de 2011. A querela entre as empresas começou em 2010, através de uma carta da CE que levantou alguns problemas. O ofício da SGH informando que a análise do projeto seria retomada foi de 23 de novembro de 2012. Então teve um período aí de pelo menos um ano que a análise ficou parada por um engano, por um equívoco, que não era uma pendência entre essas duas, entre o nosso projeto, não ficou parada. E aí, com isso, a LP foi vencida. E nós tivemos uma série de problemas para renovação, para conseguir outra LP, não foi renovação. Que ela era decorrente de um processo simplificado, então não podia ser renovada. Tá? Então nós pedimos outra licença, foi tudo. E nesse período teve greve, teve mudança de comando, teve ação da Polícia Federal lá na Secretaria, teve uma série de coisas que dificultou muito. Bom, nós anexamos ao recurso, mas nós tivemos, conforme já foi relatado, nós obtivemos em 14 de junho de 2013 uma licença com vencimento até... Estou estourando meu tempo ali, vou procurar correr aqui. Uma licença, você concede mais 2 minutos aí, Romeu, por favor? Então nós tivemos a licença emitida. Bom, nós anexamos um relatório, uma nota técnica da projetista, explicando ponto a ponto tudo que aconteceu. Fizemos uma nota também explicando a questão ambiental. E nós achávamos que com isso, como nós anexamos os arquivos Heineck, que estavam prontos, e por um lapso não foi anexado ao projeto, mas estavam prontos, então nós enviamos imediatamente, nós achamos que as dúvidas levantadas pela SGH poderiam ser consideradas como resolvida e o processo ser retomado. Aí uma pergunta que poderia ser feita pelos senhores seria o seguinte: bom, mas por que que foi dado até um ano para vocês reapresentarem um projeto? Por que vocês não usaram esse um ano ao invés de recorrer da decisão? Bom, a resposta, que para mim é um pouco simples, é o seguinte, que a... O teor do ofício que foi encaminhado a Rincão, ele diz o seguinte: a empresa interessada poderá, caso seja seu interesse, reapresentar uma única vez o projeto básico. E essa única vez está em negrito. Tá? E até 16 de junho de 2014, prazo improrrogável. Tá? O registro do projeto básico Rincão será inativado no caso do projeto básico não ser apresentado para análise ou, se for considerado novamente, não passível de aprovação. Então, nós fazemos aqui algumas perguntas aos senhores diretores. Tendo esse projeto sido apresentado em 2009... Sendo cumpridas todas as exigências feitas, entregue LP, entregue reserva de recurso hídrico, e feito tudo isso, ele ficou parado esse tempo todo. Venceu a licença, podia ter sido tudo entregue no período de vigência da licença. Tá? E com terra comprada, sem conflito. Então, após esse longo e tortuoso processo, e considerando que somos os únicos interessados no aproveitamento, não seria razoável que houvesse um diálogo entre a SGH e nós, de forma que pudéssemos discutir abertamente os documentos que nós apresentamos? E, se ele não estivesse atendendo ipsiliter, se nós fomos orientados, olha, complementa isso, aquilo e aquele outro? Dentro desse contexto, eu pergunto, o senhor considera justas as exigências
de que, sem nenhum diálogo entre a gente, nós temos uma única oportunidade de apresentar e, sumariamente, ele pode ser inativado. Achamos que ninguém ganha com isso, porque teremos muito mais trabalho, os empreendedores, nem seremos nós mais, e a ANEEL que terá que reanalisar tudo de novo. Bom, então, queria, finalizando, informar os senhores que esse projeto hoje, a titularidade dele, é de um fundo de investimentos que é do Banco do Brasil e do Banco Votorantim, com captou mais de 300 milhões, tem mais de 1.000 cotistas, é o primeiro fundo brasileiro para investidores de médio porte, e um dos aportadores de recursos é justamente a SS, que era titular do projeto e o trouxe para o fundo. E o outro próprio banco, os dois juntos botaram mais de 110 milhões, dos 300 e poucos captados. Tá? Bom, esse mesmo fundo, em parceria com a Enerplan do Rio Grande do Sul, ele está implantando os parques Faízas, com 136,5 megawatts. São 5 parques, 3 deles já entraram em operação, e os 2 entrarão até o final, até julho agora. Bom, e nós temos recursos, queremos e precisamos investir em outras fontes renováveis, e Rincão nós gostaríamos que fosse o nosso próximo projeto. Então, o pedido que nós fazemos aqui é o seguinte, é que vocês orientem a SGH no sentido de apreciar os documentos, ponderações que nós apresentamos no âmbito do recurso, e dessa apreciação resulte uma das seguintes decisões. Se o documento for considerado como atendendo aos requisitos, que seja aprovado o projeto básico. Caso, entretanto, os documentos sejam considerados insuficientes, as informações, que não seja dada a necessária orientação, indicando um novo prazo. Porque esse prazo agora, se decidir hoje, nós só temos mais 2 meses para, possivelmente, fazer um monte de estudo de campo e complementar o projeto básico. Desculpe o alongamento. Obrigado pela atenção. É isso aí, Procuradoria. A Procuradoria não foi chamada a se pronunciar formalmente sobre esse caso, mas pelo teor da argumentação que foi feita aqui em sustentação oral, me parece que o motivo principal, a discussão, está restringida aos aspectos técnicos do projeto. Então, sendo assim, acho que foge da alçada da Procuradoria, até por não dispor dos elementos completos para formar convicção, para se pronunciar sobre isso, e porque também envolve uma análise discricionária desses documentos, uma análise técnica. Então, pelos critérios estritamente legais, caberia somente à Procuradoria se manifestar sobre a admissibilidade do recurso. E aí, ao que nós temos informação, o recurso é tempestivo, então opina pelo conhecimento do recurso. E, diretores, como a Procuradoria já se pronunciou, o recurso é tempestivo e, portanto, estou no parágrafo 19. O tema estudo de projeto básico, ele é bastante complexo, dadas as características do projeto básico em exame, não é evidente se inexiste a possibilidade de interferência, que é o que está sendo questionado aqui. A SGH sustenta que essa possibilidade em tese, enquanto o empreendedor a refuta com argumentos fáticos. É sempre possível a apresentação de cotas alternativas aderente ao inventário aprovado ou mesmo o maior aprofundamento do estudo de modo a justificar a eventual revisão do inventário. Não se pode desconsiderar, contudo, que, por ser onerosa, a obrigação de se refinar o projeto básico somente deve ser imposta ao empreendedor quando há clareza, quando os pontos técnicos considerados insuficientes e há eventuais complementações necessárias. Entende-se que, no caso concreto, dever-se-ia considerar que não havia e ainda não há concorrentes em disputa pelo aproveitamento, o empreendedor colocou esse ponto. Adicionalmente a isso, que existe uma LP emitida pelo órgão ambiental já pela segunda vez, e que a AMB Projetos Ambientais, também interessada na realização do mesmo estudo, teve seu registro era a outra parte interessada, mas ela teve seu estudo inativado em 2011 e nenhum outro empreendedor solicitou registro. Então temos um único empreendedor aqui para desenvolver esse potencial de 10 megawatts, e já com o licenciamento ambiental deferido. Então, como a argumentação fática manejada pela recorrente não foi objeto de análise, então todos os pontos que foram colocados aqui na sustentação oral pelo representante da empresa, eles não foram objeto de análise técnica. Então, entende-se prudente a devolução dos autos à área técnica para que essa promova o exame dos argumentos técnicos. E caso seja suficiente, que se aprove o estudo, e caso contrário, que se aponte as insuficiências e se dê o prazo para a complementação necessária diante de diversos precedentes julgados aqui nesse colegiado.
e se tiver vício insanável, que revogue o estudo. A partir de tais argumentos, considerando que consta do processo 48.500.003940.2008, dígito 10, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Ricão Energia S.A., em face do despacho 1902, emitido pela SGH, que não aprovou o estudo do projeto básico da PCH Ricão, e no mérito, dá-lhe provimento para determinar que a SGH, em até 60 dias, analise todo o conteúdo do projeto básico da PCH Rincão apresentado pela Rincão Energia S.A., considerando os fundamentos apresentados no âmbito do recurso administrativo. Só fazer um registro que esses pequenos potenciais de energias renováveis, eles são importantes para não só diversificar, como agregar energia na matriz. Sobretudo por se tratar de um empreendimento de energia distribuída, ou seja, onde a energia é gerada próximo à carga. Diferente dos empreendimentos de grande porte, onde hoje a fronteira hidráulica para praticamente a ser desenvolvida está na Amazônia, e deve-se trabalhar com grandes linhas de transmissão, cito até que licitamos mês passado em São Paulo, 2.092 quilômetros para levar energia de Belo Monte a São Paulo, esses empreendimentos já estão no centro de carga e merecem uma atenção especial da agência e celeridade para que essa energia seja agregada na matriz energética brasileira. É o voto. Em discussão. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por conhecer do recurso administrativo interposto pela Rincão Energia S.A. em face do despacho 1902/2013, emitido pela SGH, que não aprovou o estudo do projeto base da PCH Rincão, localizado no rio Ijuizinho, no sub-bacia 75 da bacia hidrográfica do rio Uruguai, estado do Rio Grande do Sul, para, no mérito, dar-lhe parcial provimento, no sentido de determinar que a SGH, em até 60 dias, analise todo o conteúdo do projeto base da PCH Rincão, apresentado pela Rincão Energia, considerando os fundamentos apresentados no recurso administrativo interposto. Próximo item.